tocar até não calar. Fala galera, tá começando mais um República TV na estrada e hoje a nossa aventura começa aqui em Tateyama. Olha que legal, estamos viajando pela Japan Tour, mais uma viagem super bacana e nós chegamos ao ponto máximo de Tateyama, essas lindas montanhas cobertas de neve. Mostra aí, Alex, olha só a introdução que a gente está fazendo da República TV, do quadro Na Estrada. É isso aí, pessoal, a gente agradece vocês, agradecemos aí vocês assistirem os nossos vídeos e hoje realmente promete, nós iremos colher as melhores imagens aqui de Kurobe Tateyama com exclusividade República TV. Pessoal, nós estamos a 2.450 metros de altitude, pessoal. Olha só que lugar maravilhoso. As montanhas, os Alpes do norte do Japão, aqui na província de Toyama. É realmente um lugar emocionante, é muito bonito estar aqui. Vale a pena conhecer, pessoal. Então, nós da República TV iremos mostrar para vocês imagens exclusivas aqui de Kurobe Tateyama. Acompanhe o vídeo até o fim, fica com a gente, dê o seu joinha, dê o seu curtir. E é isso aí, galera. República TV trazendo para vocês as melhores imagens do Japão. Épico! Épico! República TV trazendo para vocês as melhores imagens. Pessoal, vamos falar um pouco, algumas características aqui dessa viagem. Bom, nós saímos de Aitken, nós levamos mais ou menos 7 horas durante a noite, nós viajamos durante a noite de ônibus e chegamos aqui em Tateyama. Primeiro nós chegamos até uma estação de trem e de lá nós pegamos um teleférico, tá? Esse teleférico, mais ou menos 7 minutos de viagem, uma subida bem íngreme e depois do teleférico nós pegamos um ônibus que fez, né, o trajeto pelas montanhas, mais ou menos 50 minutos. Então, para você fazer essa viagem, não é possível você vir com o seu carro, okay? Com a sua moto. Você tem que usar os transportes que são disponibilizados especialmente para isso, um ônibus especial para isso. Daqui a pouquinho a gente vai estar mostrando para vocês, pessoal, os paredões aqui de Tateyama, né? Pelo caminho que nós usamos para vir aqui nesse local, nós usamos um ônibus para vir para cá, nós já vimos as paredes, são mais ou menos paredes de 15 metros, nós estaremos mostrando. Então, por enquanto, pessoal, fique com essas lindas imagens aqui das montanhas. Ali, logo à frente, mostra aí, Alex, para o pessoal ver, como se fosse uma fumaça, vocês estão observando? Aquilo é enxofre, pessoal. Inclusive, nós estamos sentindo o cheiro do enxofre. E, inclusive, nós fomos advertidos a não chegar muito perto. Mas, enfim, é um lugar maravilhoso. É um deserto branco, podemos definir isso aqui, né? Para todos os lados que olhamos, existe aí uma quantidade absurda de neve. Então, lugares lindos para você visitar, faça aí um orçamento com a Japan Tour. Olha aí, pessoal, olha aí, galera, República TV representando o Brasil e a comunidade brasileira aqui no Japão. Estamos em Toyama, província aqui do Japão, nos Alpes japoneses. E daqui a pouquinho a gente vai estar mostrando para vocês com exclusividade República TV para toda a comunidade brasileira que vive no Japão, aqui, os grandes paredões de neve de Kurobe Tateyama. Então mostra aí, Alex, pro pessoal. Daqui a pouquinho a gente vai entrar por esse caminho. Mais ou menos agora são 9h20 da manhã, às 9h30 vai abrir para visitação. Inclusive já tá abrindo, ó. Mostra aí, Alex. Ó, estamos dando o furo de reportagem aqui, já está abrindo o caminho para o pessoal. Nós vamos adentrar junto com esses turistas e mostrar para vocês o paredão aqui de Kurobe Tateyama. Esse lugar maravilhoso, esse lugar lindo, vale a pena visitar. E é isso aí, pessoal. República TV trazendo para vocês as melhores imagens representando o Brasil no Japão. Nós somos o Brasil aqui no Japão. Fica com a gente, galera. É nóis!
Olha, pessoal, nós estamos aqui, ó. Olha esse ônibus subindo. Tentem comparar o tamanho do ônibus com a parede, olha, de neve. Olha o outro ônibus ali subindo, de turistas. Verifiquem, para vocês terem ideia da altura desse paredão aqui, que deve ter mais de 15 metros, hein? Olha o ônibus subindo ali, olha a diferença da altura do ônibus com a altura da parede. Mostra aí pro pessoal, Alex. Realmente é impressionante a quantidade de neve que tem aqui. Olha aí. É isso aí. Fantástico. Bom, pessoal, nós chegamos aqui no ponto mais alto. É o ponto mais alto, tá? Do paredão ou dos paredões, e ambos os paredões, ambos os lados, né, pessoal? Ó, olha só que legal, ó. Ó, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Paredão aqui, ó. Olha que bacana. É bem sólido, né? Tem muita neve aqui. É, a visitação aqui tá bem intensa. Mostra pro pessoal aí, Alex, olha só. É o ponto mais alto, é nessa curva em que o paredão ele atinge a sua altura máxima de 15 metros para mais, tá ok? E para vocês terem ideia, pessoal, nós estamos aqui quase 11 horas da manhã, aqui em Toyama, em Tateyama, né, província de Toyama, e mais ou menos 2 graus centígrados, hein, para vocês terem ideia, tá? Olha o ônibus chegando, mais um ônibus chegando ali, ó. Observem lá, pessoal, o tamanho do ônibus comparado com o tamanho da parede, tá? Então, mais ou menos 2 graus centígrados que nós estamos aqui de temperatura. Nós saímos de Haiti, para vocês terem ideia, ontem fez 25 graus em Haiti, tá? Eu estava usando bermuda. E aqui, 2 graus. Pessoal aí se manifestando, os japoneses e tal. Visitação intensa aqui em Kurobe Tateyama. Bom, pessoal, continuando a nossa aventura aqui pela Japan Tour, estamos na estação de Kurobe Daira, contemplando essa linda imagem, essa linda visão que nós estamos tendo agora. E nós estávamos lá em cima, olha lá, a mais de 2.300 metros, nós pegamos o teleférico, descemos aqui, ainda estamos a 1.800 metros do nível do mar. E lá em cima nós pudemos ter uma visão maravilhosa, nós pudemos contemplar toda essa natureza. E fica aí, pessoal, fica o convite para vocês também virem conhecer Kurobe Tateyama. E aí, pessoal, finalmente nós estamos na nossa última parada aqui na cidade de Azumino. Estamos cansados, estamos satisfeitos, na verdade, Alex, pela viagem que nós fizemos hoje. Um lugar muito bacana que nós fomos conhecer lá em Toyama, Kurobe Tateyama. E fica aí o convite para vocês que quiserem conhecer lugares legais aqui no Japão. Já sabem, né, pessoal? Fala com o Luiz da Japan Tour. Então, é isso aí, eu tô tão cansado hoje que eu sentei aqui nesse monumento aqui, que é um wasabi. Ele representa o wasabi porque nós estamos aqui na cidade de Azumino, em Nagano, no parque do wasabi. É, você sabe o que é o wasabi, né? O wasabi é aquela raiz forte que os japoneses colocam no sushi, muita gente gosta, tenho certeza que tem gente que come e passa até no pão. De tanto que gosta, né? É o wasabi. E a gente vai mostrar um pouquinho, algumas imagens aqui desse parque do wasabi. O Alex vai estar mostrando para vocês. Tem até sorvete de wasabi, é? Você sabia? Sorvete de wasabi?
Será que o Alex vai encarar? Se o Alex encarar, a gente filma e mostra pra vocês. E nós agradecemos a visualização de vocês, agradecemos o carinho de todos vocês. Então, é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Compartilhe nas redes sociais, dê aquela força. E a República TV vai se despedindo por aqui, então, com essas lindas imagens aqui do Parque do Wasabi. República TV. Aí ó, Luiz Matos, Japantur. Luiz, fala pra nós, como que é a história do... Você eliminou o sorvete da sua vida, é verdade? Conte essa história. Antigamente, quando eu era mais jovem, mais ou menos tinha o quê? 15, 16 anos, parava numa sorveteria e comia 3, 4, 5 sorvetes. Hoje, não como nenhum. Sorvete é veneno, gente. Eu fico abismado quando eu passo aí o pessoal comendo veneno, cara. Isso faz o mal do caramba. Isso é gordura pura. E o sorvete de wasabi? O wasabi é só uma fachada aqui. O wasabi passa longe. O resto só é óleo Engana a trouxa, então. Engana a trouxa. É triste falar isso. É uma realidade muito triste. Eu choco as pessoas. Não coma sorvete. E o óleo de coco? O óleo de coco aí é sim. Uma coisa fora de série. Substitua, se você puder substituir na sua casa o óleo que você usa, aquele óleo ruim, salada, óleo canola, esse tipo de óleo. Óleo de soja, isso aí, pode parar com isso aí. Se você quer ter uma vida mais longa, óleo de coco. E aí a outra história aí que a gente ouviu bastante, como que é o neguinho, vai virar dragão? Coreia é o seguinte, na Coreia... Quem nunca foi, chega na Coreia, vai pedir qualquer tipo de prato que você vai pedir na comida dos coreanos. A quantidade de pimenta que vem, aquele tongarache, quando você sai do resto, você pede um bolo, olha, porra, não pedi pimenta, pimenta. Você vira dragão, você tá com a boca saindo fogo.